Se você quer conquistar o meu coração, pode até tentar, você pode até viver uma paixão. Se conseguir, você vai levar o meu coração, o meu coração em suas mãos. Muito mais do que um amigo, eu quero estar contigo. Mas não vá testar a minha intenção, a minha intenção, a minha intenção. Me amar não é difícil, basta você abrir o seu coração. Me amar não é impossível, basta você sentir essa emoção. Porque eu sou capaz de muito mais do que é capaz, é capaz. Não há como voltar. Olá, meu nome é Tiago Leonardo e você acabou de assistir uma das minhas versões. Caso você tenha curtido, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Até mais, beijo!